Oi. Oi. Fiz a lição de casa. Ah. Ainda tá na ponta da língua. Se o amor é troca ou entrega louca, discutem os sábios entre os pequenos e os grandes lábios. Onde começa o acaso e onde termina o propósito? Se aquilo que fazemos é menos que amor, mas ainda não é ódio. Qual dos 5 mil sentidos está livre de mal-entendido?